O nosso entrevistado de hoje do quadro Pergunte à Casa do Direito é o aluno Douglas Alves, do quinto ano do curso de Direito da Faculdade Unibalsas. E o tema de hoje é MEI, Microempreendedor Individual, né? O conhecido MEI pelo SEBRAE, né, e outras instituições. Douglas, seja bem-vindo aqui ao quadro Pergunte à Casa do Direito. Boa tarde, Diego. É uma satisfação imensa estar aqui tirando a dúvida da população balsense. É sobre o assunto MEI, microempreendedor individual. A nossa primeira pergunta é, Douglas, o que vem a ser uma MEI? Ela existe desde quando? E ainda, qual foi o objetivo principal desse formato de empresa? A figura MEI, Diego, é o microempreendedor individual, é o empresário individual sem sócios, que no contexto do Brasil surgiu em 2009 com o objetivo de oferecer uma possibilidade para diversos trabalhadores autônomos e microempresários que desenvolviam suas atividades econômicas trabalhando na informalidade. Foi introduzida pela Lei 128/2008 e inserida na Lei Geral da Micro e Pequena Empresa. Quais os requisitos o empresário deverá observar para abrir uma empresa MEI? A MEI pode faturar até R$ 81.000 por ano, o que equivale a R$ 6.750 mensais. Não pode ter participações em outras empresas como sócios ou titular. Pode ter no máximo uma pessoa de carteira assinada recebendo o salário mínimo vigente ou piso da categoria. Precisa verificar na lei complementar se a atividade que ela exerce se enquadra como MEI, que atualmente são mais de 400 atividades econômicas. Podemos citar algumas, Diego, por exemplo, como o barbeiro, o borracheiro, o artesão, o costureiro, dentre muitas outras. Caso se enquadre nos requisitos falados anteriormente, quais as principais vantagens em abrir uma MEI? Pois bem, Diego, esse formato oferece muitas vantagens para o empreendedor. Dentre elas, está o Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, o que facilita a abertura de contas bancárias, pedido de empréstimos e a possibilidade de emissão de notas fiscais. Além disso, a MEI sempre se enquadra na arrecadação do Simples Nacional, ficando isento dos tributos federais, como Imposto de Renda, PIS, COFINS, IPI e CSLL, pagando apenas um pequeno valor mensal. Essa contribuição mensalmente ela varia de entre R$ 56 e R$ 61 mensais, sendo esses valores atualizados anualmente de acordo com o salário mínimo vigente. Com esse valor pago, será passado para a Previdência Social, ou ao ISMS ou ao ISS. Com essas contribuições, o microempreendedor individual terá diversos benefícios. Entre elas está auxílio-doença, auxílio-maternidade, pedido de aposentadoria, entre outras. E a quarta e última pergunta. O que faço para se inscrever no MEI? Um ponto bacana, Diego, que a MEI, a inscrição como a MEI, ela é feita pela internet. Sendo assim, o CNPJ, a inscrição na junta comercial e a inscrição ao INSS é expedida imediatamente, gerando um único documento, que é o Certificado de Condição de Microempreendedor Individual. Com isso, não há obrigatoriedade de pagar taxas de registro, contratar um contador. Ou seja, os processos burocráticos são simplificados. É isso aí, Douglas. Foi um prazer te receber hoje no quadro Pergunte à Casa do Direito. Diego, foi um prazer estar aqui nessa tarde, né, tirar a satisfação da população balsense. Qualquer dúvida, podem procurar a Casa do Direito, que estamos prontos para atender todos vocês.